pessoal, bom dia, tudo bem, gente? Gente, estou tentando aqui, vou preparar aqui um adubo, né, um esterco, um adubo. Uma preparação de esterco, mais substrato e adubo, a gente está fazendo replantio aqui, né, gente, das nossas plantinhas. Eu coloquei aqui, gente, vou colocar meio a meio, né, para ver como é que está isso aqui. Eu comprei esse esterco aqui, gente, mas parece que esse esterco está até empelotado, tem que olhar isso. Tem esterco de gado, tá, gente? Gente, aqui eu vou colocar um pouco de. Aqui eu vou colocar um pouco do. Farinha de casca de banana, com farinha de osso, um monte de coisa, tá, gente? E vou colocar aqui um pouquinho mais de farinha de casca de osso. E vamos mexer bem, né, o nosso adubo. Tá bem airadozinho, sabe? Pra gente fazer aqui o replantio. E para isso aqui eu vou colocar umas duas assazinhas de areia. Areia de construção, tá, gente? Areia grossa. Vou colocar aqui duas apá, ó. Gente, areia de construção, não precisa colocar muito não, sabe, gente? Um pouco só dá. E assim eu preparo esse adubo para fazer o replantio. E a gente vai fazer o replantio de duas plantinhas. Vou fazer o replantio dessas duas rosas do deserto que eu podei. Vou colocar aqui. Vou pegar, isso aqui é um substrato de uma das rosas do deserto, mas vou colocar aqui junto. E aqui tem um pouquinho também. Ixi, não vou pôr carvão não, sabe, gente? Nessa aqui eu não vou pôr carvão. No fundo não. A drenagem vou colocar só esses isopor que já tava mesmo. Um pra lá e outro pra cá, que é onde que eu vou plantar. Vou misturar bem, né, gente, aqui. Se o YouTube passar esse meu vídeo, eu vou soltar ele pra vocês. Se ele for, se vocês assistirem esse vídeo, é porque o YouTube aceitou. E aí eu vou tá soltando, né, gente? Aí, pessoal, eu vou estar fazendo um replantinho aqui. Vou pegar um pouquinho de adubo aqui também. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Pessoal, vamos ver todos os tipos de vídeo, sabe, gente? E... Nossa. Por isso que a planta aqui morreu, ó, gente. Eu comprei uma planta aqui por 10 reais. Fiz vídeo mostrando pra vocês, vocês acreditam que ela tava plantada só no carvão? Aí mata mesmo, o povo é doido. Carvão não pode pôr assim não, porque o carvão esquenta. E o carvão queima a planta. Aí por isso que a planta morreu. Eu comprei a planta tava bonita. E o maior cuidado com a planta, do nada a planta morreu. Nunca vi isso, sabe? O povo é muito doido. Como é que planta a planta só no carvão? Aí, gente, vou fazer o replantio dela juntamente com vocês aqui. Ó, vou colocar um pouco de adubo químico. Esse aqui é o adubo químico, a gente. Um pouquinho aqui. Gente, não pode pôr o adubo totalmente pegando a raiz, não, porque se tem a raiz da planta, e a plantinha não aguenta, né? Aqui já foi feito um replantio. Vamos fazer o replantio do outro aqui. Um pouco desse carvão aqui, que eu tenho que estar cheio de carvão, como é muito doido. Um pouquinho de adubo químico, não pode faltar. O adubo químico, ele é muito bom, sabe, gente? Eu não usava, não. Tava usando só os normal mesmo, mas quando eu comecei a usar e vi o resultado, eu quis continuar. Mas então, gente, isso aí foi a preparação do meu adubo, né? E também é o replantio das duas plantas que tava com calda de murcho. E a poda também. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. E até o próximo vídeo. Se o YouTube passando meu vídeo, gente, deixa um valeu demais, beleza?
Se inscreva no canal.